depositei, tô com esse saldo, já gravei vários vídeos utilizando. Eu fiz o depósito, tá? Tron. Esse daqui foi o mais recente, 900, mais 1000. Foi esse daqui, ó. Hoje eu depositei 2000, mais 950. Usei praticamente 3000 dólares. Lembrando, todos os depósitos feitos usando o cupom 40MAJOR, que te dá 40% de bônus no depósito. E além disso, você também participa do sorteio mensal do mês de novembro. Usando o cupom 40MAJOR, você participa do sorteio de 14 facas autotrônicas no valor de 36 mil reais. Então, pra participar, basta depositar no CSGO.net usando com 40 Major e preencher o formulário que o link tá aí pra vocês. Então vamos lá, clã. Aprimoramento. Gu, você tem 200 doll pra brincar do jeito que tu quiser. Eu quero isso aqui. Poucas ideias. Não, rápido não, porra. Por que não, caralho? Aí dura dois minutos o vídeo. Vai, aperta, vai. Quem clicou? Vai, aperta. Quem clicou? Aperta. Mas quem colocou a porcentagem? Quem escolheu quem, a faca? Quem tirou do modo rápido? Ah, isso aí. Uhul! 12 dólares virou 285 solão, né, velho? E quer tentar pegar uma K de 470? Sim. Acabou de dar certo, você chapuletou 100. Você tem até... 3.800. Agora... Puxasse sua barbicha. Agora mano. Vai, agora vai pro tudo que eu tenho aí. Ah, 87 dólares aí, vai. 12%, vai. O cara dá sorte uma vez e quer, né? E quer escaralhar o mundo. Nem sempre nós ganha. Não, Deus, você deu muita sorte que deu emoção. Você tava fudido, mano. Caralho, só que eu vou no meu jeito, pô. Deixa o site trabalhar por você, irmão. Pô. Porra, tu quer ir lá com pressa? Eu tirei uma faca, tá ruim? Uma hora vai. Nossa. Autorização. Autorização. Você quer pegar com 2%? Tá. Ó. Lazei finalmente. No total foi 1.500 dólares jogado. 700 retirado. Vamos esperar chegar cá pra ver se deu. Se pelo menos vai dar um pouco bom esse rombo. Se eu pego essa daqui com 2,5%, 3%, 8 doll. A gente coloca uma meta. Vamos indo fazendo, a gente vai vendo. Pá. E clica. E clica. E clica. Mano, eu vou fazer um último aprimoramento pra tentar recuperar. É tudo. Porra! Aí, respeita eu, caralho! Eu sou o rei, porra! O que eu peguei foi logo uma faca de 1000 dólares. Vá! Chegou a faquinha, good desgastada, valor. Vai ser, porra, nem tem aqui anúncio. Caralho! Parece bem caralho, desgastado. Caralho, desgastada onde, velho? Isso é CSGO.net. Veio com o melhor float possível, inclusive, para uma. É, guys, vamos fazer o seguinte. Eu vou esperar essa K chegar. Depois eu solicito ela de novo, porque agora eu tenho um compromisso com a live. Eu vou sortear 500 reais no Pix pros manos que estão aqui no chat agora. Então, mano, só mais um recadinho. Quem quiser depositar aqui no CSGO.net, deposite utilizando o cupom 40MAJOR, que você ganha 40% de bônus no seu depósito. E além disso, obviamente, você participa do sorteio mensal. Sorteio este de 14 facas autotrônicas no valor de 36 mil reais.